falar, pessoal, aqui nós não estamos para falar de violino, nesse vídeo vai ser para falar dos arcos, tá bom? É do ateliê Casara, não, faz tempo que a loja já tem está trabalhando com eles, é uns fornecedores assim que, digamos, dispensa comentários e apresentação, né? É, nível Brasil e nível internacional, esses arcos. Toda a descrição do arco vai estar aqui abaixo, mas já posso adiantar que ele é oitavado, né? Então, para quem gosta, já é um diferencial, né? Que já sai na frente dos outros. Um arco tá bem distribuído, peso, tá confortável na hora que você coloca na mão. E é um arco que eu já toquei um pouco de concerto romântico, concerto clássico e concerto barroco. Então, é um arco que você pode transitar em qualquer período, assim, da música. Não vai deixar a desejar por ser mais leve, mais pesado, tá bom? Vamos escutar um pouquinho mais de alguma coisinha. Máximo que eu poderia dar aqui com do instrumento e veio, tá bom? Então é isso. É, vou mostrar agora mais alguma coisinha de spiccato. O arco pula super bem. Bem estável e o som é bem limpo, cristalino, muito bonito o som desse arco. É um arco que adere bem, articula bem. É um arco super fácil, um arco completo, um arco profissional de primeira qualidade.